Olá, galera, pessoal do canal Dicas e Pescas. É com grande prazer aí que eu vou anunciar a nossa nova parceira, a Kayaker. Então assista o vídeo até o final, que eu vou contar um pouquinho da história dessa empresa, grande empresa aí no mercado de caiaques. Vamos lá. Bom, galera, a Kayaker era pioneira aí, né, em fabricar caiaques em polietileno, que dá muita alta resistência, tá? Então, vamos conhecer um pouquinho da história, tá? Vamos lá. Bom, galera, aqui eu posso mostrar para vocês aqui, é o site da Kayaker, né? É kayaker.com. Você pode entrar lá para conhecer todos os produtos, né? Não só caiaques, como também uma grande, vasta linha de produtos que eu estava mostrando para vocês também, da linha de canoagem e também stand-up, tá? Então, conhecer um pouquinho da empresa aqui pelo site. Já aproveitando aqui, já vou entrar para vocês verem. Ó, aqui você entra na empresa, né? Para conhecer a empresa, né? E aí você conhece a Kayak, eu já venho falando logo de cara, né? É pioneira em caiaques de polietileno no Brasil, né? Uma empresa totalmente pioneira, tá? A Kayak nasceu há mais de 15 anos por iniciativa do Diênio Henrique Rouba, engenheiro naval formado pela USP, praticante e grande incentivador de canoagem e ex-diretor da Confederação Brasileira de Canoagem. O objetivo foi introduzir os caiaques fabricados em plástico polietileno no mercado brasileiro, e já largamente difundidos no exterior. No Brasil, existiam apenas caiaques fabricados em fibra de vidro, muito mais frágeis e menos duráveis do que aqueles fabricados em plástico. Os poucos caiaques desse material que chegavam ao Brasil eram extremamente caros e inacessíveis, tá? Então, galera, ele já fez aí, né, um grande projeto aí, né? E o primeiro que ele inventou foi o jacaré. Começou a popularizar os caiaques da Kayaker, tá? E pouco depois foi lançado o segundo e de grande sucesso, que foi o modelo Pinguim. Daí então ele só teve sucesso, né? Crescendo aí, tá? Os produtos que vocês podem conhecer, tá vendo aqui o link, né? Tem acessórios, os caiaques, os SUPs, né? Que são os stand-ups de paddle com os tamanhos 9,6 e 10,6 pés, tá? Os acessórios que você pode encontrar no site, vamos dar uma olhadinha. Olha só. Temos o apoio de vara, né, articulado, né, da Kayaker. Também temos o carrinho para todos os caiaques, com a capacidade de 50 quilos, comprimento de 40 centímetros por 35 e altura de 50 centímetros. Já tem até um diâmetro legal para vocês carregarem o caiaque aí. Dá para colocar tranquilamente no bag dele, tá? O porta-caniço, caso vocês queiram adaptar em outro caiaque, vocês comprarem. Os remos, salva-vidas, correr salva-vidas e os sacos estanques, tá? Além disso, também tem as cadeirinhas para expedições, a fita de amarração, né, com 3 metros de comprimento, e o encosto para caiaque, entre outros equipamentos, tá? Voltando lá vamos conhecer um pouco dos caiaques. Aí temos o modelo aquário, duplo, foca, o lambari, o pinguim, o marlin, o Newfoca Standard, laser, né, que fala, né? O Newfoca Fishing, que é para pesca, o caiaque fishing de pesca, o caiaque tubarão, o caiaque à vela, né, o veleirinho, e o Wave Surf, tá? Entrando aqui no site, vocês vão ver cada um, tá? Vamos falar agora no começo aqui, né? O que será o do canal, é o caiaque Marlin. Pode ver que é um caiaque próprio, né, para pescaria, né? Temos aí, ó, várias coisas, várias cores disponíveis aí, né? Desde o verde até o vermelho, várias. Entrando no site, vocês vão ter esse acesso, tá? Aqui embaixo, ó, ela coloca todas as referências do caiaque. Tem uma alça dianteira, um compartilhamento central, né, aqui no deck do caiaque. Também tem um compartilhamento de proa aqui na frente. Você pode estar guardando alguma coisinha aí em especial, né, de fácil acesso. O suporte articulado, você pode deixar alguma vara em espera e também de saque rápido aí, né, para você fisgar o seu peixe, né, deixar uma vara em espera e sacar o mais rápido possível. O finca-pé é totalmente regulável, né? Interessante para o pescador ou a pessoa que está fazendo o esporte. Determinada altura você pode regular aí o finca-pé para você ficar o mais confortável possível, tá? Drenos com tampa, né? O ideal para o escoamento da água, né? Devido à onda, devido a encher, aí você já tem o dreno. Você só está tirar. E aí você já escoa a água totalmente, ficando totalmente no seco com o caiaque, tá?
No deck tem um piso antiderrapante, muito interessante também quando ficar em pé, né? Para poder pescar, né? Fazer uma selfie, sei lá. O porta-caniços, né? São quatro, né? Dois na dianteira, dois na traseira da popa do caiaque, né? Temos o controlador do leme, caso você escolha o Marlin já completo com o pedal, né? Show de bola isso aí. Ele já tem o leme aqui, tranquilamente você guiar o seu caiaque aí. O remo, né? Vem com o remo aqui. Tem também o lugar certo para deixar o remo. Só para avisar vocês, tá? Que cada porta-varas desse, ele tem um salva-varas. Então não se preocupe, né? Você colocando a sua vara e deixando ela presa, você com certeza não vai perder sua vara, tá ok? Um bagageiro enorme atrás para carregar bastante tralha aí, botar bastante coisa de pesca ou alguma coisa, equipamento que vocês queiram levar na hora, tá? O banco é regulável, tá? Um tecido perfeito para isso. E vamos às especificações. Aqui atrás é o leme, né? E a alça dele aqui também é uma alça traseira. O caiaque pesa em torno de 28 kg, sem o pedal, tá? A largura é de 82 cm, a altura, o pontal, né? Na frente, no caso aqui do caiaque, né? Dá uma altura de 22 cm, o comprimento é de 3,30 m, ok? Se vocês quiserem ver o vídeo explicando, tem aqui o caiaque disponibiliza esse vídeo no canal deles do YouTube, vocês podem estar assistindo lá, também tem no Facebook, ok? Não só esse modelo em específico, mas os outros também, e eu vou estar deixando na descrição do vídeo para vocês, tá? É muito interessante, a empresa é muito séria, tá? Aqui está aqui o pedal, também vocês podem ver como é que funciona, a versão 3, né? Como é que ele é instalado, tudo demais. Tudo incrível, cara, incrível. Pessoal muito responsável. Temos aqui serviços, canoagens, a revenda, que é muito interessante, que é muito difícil às vezes você encontrar. Mas a revenda aqui, por exemplo, e aí ó, mostra a localidade em todo o Brasil aqui, para quem vai comprar no Brasil, ó, olha só, tudo isso aqui, gente, é ícone de onde tem para vender a caiaque. E não é só isso não, tá? Você puxando um pouquinho mais para baixo aqui no site, tem os estados, a cidade, né, as lojas e o endereço para você procurar. Então, o site é completo para você que está querendo aí comprar aqui em São Paulo, tem vários lugares em São Paulo, registro, enfim, né, aqui pro pessoal da Baixada, sem problema nenhum, tá? Então é isso, galera, para contato, eles também disponibilizam aqui também, ó, você pode estar entrando em contato para falar, e você que é comerciante aí, quer ter esse produto na sua loja, entre esse e outros caiaques, ou stand-ups também, já pode entrar em contato com eles aqui, ó, mandando a sua mensagem, ou via telefone, tá? E o endereço também, ok? E os horários de atendimento, tá, galera? Tá bem aqui, ó, horário de atendimento aí, pessoal que vai fazer as ligações aí, ok? E é isso aí. Aqui tá o link também, deixa eu mostrar o link de contato para vocês, tá? É um vídeo bem simples, só para falar um pouquinho da nossa parceria. A gente tá com várias ideias aí, tá, ó. Tem vários links aqui, é só clicar nos links aqui que vocês são direcionados a todas as páginas deles aqui, ok, galera? Bom, galera, é isso aí, tá? O canal Dicas de Pescas, então, está formando essa grande parceria com a Kayaker. Esse é o primeiro vídeo, só demonstrando aqui um pouco do site. Vocês podem procurar no Facebook, vou deixar na descrição do vídeo, tá? Vocês vão encontrar a página da Kayaker. Vocês vão também encontrar na minha página no Facebook, tá? Vou estar divulgando bastante aí, tá? Qualquer dúvida, entre em contato comigo ou com o pessoal da Kayaker. E logo mais estaremos postando vários vídeos sobre essa grande empresa, ok? Tá? Isso aí só foi um tiragosto. Entra no site, confere os produtos deles lá. Foi um grande sucesso lá na Trade Show também. Vale lembrar. Então, galera, curtam o nosso canal aqui, deixa aquele like, tá? Compartilhem nossos vídeos aí, assistam até o final, tá, galera? E é isso aí. Um forte abraço a todos e vamos lá, vamos remar. Abração, tchau, tchau.